pessoal, mais uma vez dando continuidade a essa aula aqui para vocês. Se você é novo por aqui, se inscreva nesse canal, curte esse vídeo, já vai curtindo, curte agora, tem que curtir agora, se curtir depois você vai esquecer, vai ficar devendo, aí quando você morrer você vai pro inferno, enfim. Então, a gente tá dando continuidade aqui, a gente tá fazendo aqui, se você não viu o segundo vídeo, esse já é o terceiro, tem o primeiro, o segundo, tá? Vou deixar no card aí a sequência, essa é a aula 3, de como fazer um desenho realista com lápis, com apenas dois lápis, desenho realista passo a passo aqui de forma simples e rápida. Tô aqui com uma foto de um cliente, e a gente tá mostrando aqui tudo passo a passo. Usando dois lápis, lápis comum e lápis 6B, um pincel, gosto de falar sempre, e uma borracha algodão. Tá? Esse é o material que a gente tá usando aqui nesse desenho, beleza? Agora a gente vai dar agora esfumaçar o desenho, esfumaçar, não sei como é que fala. É, mas para isso a gente vai escurecer as laterais aqui do rosto, tá vendo? Aqui, ó, aqui o cabelo, né? Vai escurecer essas partes aqui para a gente poder passar o algodão no rosto. Tá? Essa aqui, escurecer aqui, bonitinho. Pera aí, ó. O cabelo, você sabe, como for escurecer, sempre que você for escurecer o cabelo, você faz fio por fio, igual eu tô fazendo aí. Pronto. Depois a gente faz aí. Comum agora, fazer aqui embaixo. Continuar aqui o sombreamento, né, com, vou pegar primeiro o pincel, cerdas, pode ser cerdas duras ou cerdas macias, só que você tiver aí, eu tô com cerdas duras. Eu vou fazer o seguinte, eu vou passar aqui nas partes que eu quero mais escura, em volta do olho aqui, ó, esse risquinho, vou passar aqui, sempre limpando aqui, ó, vou passar aqui de leve.
vamos pro algodão. Algodão limpinho, né? Algodão bem limpinho. Começa pelas partes mais claras. O risco foi feito assim, então vou passar no sentido contrário. De leve, hein? Não pode apertar, não. Leve. Não passa no mesmo lugar depois. Troca pelo limpo, vira do outro lado. Passa aqui, ó. As partes mais claras. Bem de leve. Tá. Pode pegar esse meio sujinho aí, ó. Não tem problema. Passa agora nas partes escuras. Vai passando como se estivesse pintando ainda, hein? Sentido. Tá. É. Dá uma dobradinha nele assim, ó. Ok, vou pegar um bem limpinho agora. Passa aqui no meio, vou fazer uma rodinha assim, ó. Aí, pessoal, aí você vai preenchendo agora os detalhes, tá? Você vai preenchendo mais, aí olho, né? Você pode fazer algumas correçãozinhas com sombreamento, com nariz aqui, você pode pegar com lápis comum, dar mais uma escurecidinha de leve, tá? Mas isso aqui já é o básico aí, tá? Você vem com alguma borrachinha, faz dá umas apagadinhas onde precisa, aí vem, né, o brilho, a gente vai deixar isso para por último, quando terminar de pintar a boca, o olho e o cabelo. A gente vai vir com esses detalhes finais aí para dar mais um contraste no desenho, tá bom? Se você tá gostando dessa série de vídeo, cara, curte esse vídeo, compartilhe com alguém. Também não esqueça da playlist aí, tá? Dos vídeos anteriores. Me segue no Instagram, não esqueça, tô chegando aí a 30 mil seguidores. Provavelmente já bateu, tá? E depende de você, tá? Se tiver faltando lá, depende de você. Enfim, a gente quer chegar aí a 100 mil seguidores e contamos com a sua presença. Tá ok? Então é isso aí. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.